Minha rapaziada, como é que vocês estão? Estão tranquilo? Hoje chegou o grande dia, depois de vários pedidos, agora vocês vão conhecer a história de Alain Delon. A meta nesse vídeo é de 1000 likes, então vamos deixar bastante like aí que é pra nós bater nossa meta. Aqui quem fala é Emerson, você está no canal Emerson Isley, roda a vinheta e vamos ao vídeo. Opa, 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 rapaziada, vem comigo que hoje vocês vão conhecer a história de Alain Delon. Lembrando a todos vocês que essa história foi toda feita com as minhas pesquisas. Caso alguma coisa esteja errada, é só você comentar aqui embaixo antes de me xingar. Com o seu comentário, eu vou fixar no topo para outras pessoas poderem ver, beleza? Então deixe mais nem menos e vamos lá a essa super história. Alain Delon nasceu no Paraná e se criou em Osasco, em São Paulo. E iniciou sua carreira na música ainda criança. E aos 8 anos de idade, já tinha estreado em programas de televisão. Programas como Mara Maravilha, Raul Gil e Silvio Santos. Na época, Alain já dividiu o palco com grandes nomes da música brasileira. Daí em diante começou a despertar interesse de algumas bandas nordestinas. Foi quando ele aceitou o convite da banda Mulheres Perdidas, uma banda de forró sergipana. E na banda Mulheres Perdida, ele emplacou vários sucessos. Nada mais pra mim, estou sem teu amor. Volta pra mim que eu prometo cuidar de você. Eu quero só você. Pois é, rapaziada, quem não se lembra dessa música, hein? Alain Delon canta demais. Logo depois ele sai da banda Mulheres Perdidas e foi convidado para cantar na primeira banda de arrocha do Brasil, a banda Asas Livres, para substituir nada mais nada menos que Pablo. E na banda das Livres ele também emplacou vários sucessos, inclusive a música Fica Comigo. A música Fica Comigo fez tanto sucesso que na época ele chegou a se apresentar no programa do Faustão. Nossa, rapaziada, essa música Fica Comigo é muito top. Pra mim é uma das melhores da banda Asas Livres. Comente aqui embaixo o que vocês acham dessa música e o que Alain Delon representa pra você na sua história de vida com suas músicas. E assim como a música Fica Comigo fez sucesso na banda Asas Livres, Alain Delon também emplacou outras músicas que fez bastante sucesso. Amor, não dá pra esquecer, eu já me entreguei, já me apaixonei, e tudo que sei é que o meu coração reclama. A noite é uma criança e começa bem cedinho, com ritmo gostoso, todo coladinho. São dois pra lá, dois pra cá. E depois de Pablo, algumas pessoas consideram Alain Delon como um dos melhores cantores que passaram pela banda Asas Livres. E aí, o que você acha? E logo depois, ele saiu da banda e passou a ser vocalista da banda A2 É Bem Melhor, onde ele emplacou vários sucessos, inclusive a música Analfabeto do Amor, Nunca e Amor de Buzu. E logo depois, Alain Delon saiu da banda A2 É Bem Melhor e voltou mais uma vez para a banda Asas Livres. E entre saída e vinda, ele teve algumas passagens pela banda. E logo depois, ele montou uma dupla com Jader Pires, onde na época se chamava Alain e Jader Pires. Me pisar, me humilhar, me tratar feito um lixo. Pra que isso? Pra
E em 2018, o projeto com Jader Pires foi encerrado. E Alain Delon hoje se encontra no projeto Alain Delon e Grupo A Rocha. Eu te uso e te devolvo no seu titular. E diante de tanto sucesso, algumas pessoas consideram Alain Delon como uma das vozes mais bonitas do Arrocha. E você, considera também? Comente aqui embaixo. Lembrando a todos vocês que esse vídeo foi feito todos com as minhas pesquisas. Caso tenha alguma coisa errada, é só você comentar aqui embaixo que eu vou estar analisando e fixando seu comentário no topo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações, que é para você se lembrar toda vez que eu postar vídeo novo aqui no canal. E me sigam lá no meu Instagram, @emersonisley. Lá você fica dentro dos lançamentos e também fica sabendo antes mesmo de o vídeo ser postado. Comente aqui embaixo também qual história que vocês querem que eu traga no próximo vídeo. Um abraço e até o próximo.